Vou silenciar. Ela falou assim. Nossa. Não, ele ia junto, né? Certa babia. Oi, de bobeira. Não é drama, mas é verdade. Eu tô aqui sozinha, não falando com ninguém, só olhando pra cama que eu faço o quê, gente? Oi, Dê. Como pra vocês? Tá, Matheus, eu vou fechar. Quando você subir com a Nala, tu me avisa. Tô quase dormindo. Na real, mas que se eu fechar agora, depois eu tenho que fazer muito tempo de live. Gente, vocês querem me ver assim, toda desengonçada, falando nada com nada? Cadê o BR, né, João? O Rafa entrou aqui antes que eu for uma cara. Matheus, chama a Naila, que ela não tá mais na live. João, tu não vai fazer nada nesse domingo? Esse domingo de sol lindo. Compartilha aí. Isso que eu achei estranho. Eu compartilhei logo quando eu abri. Eu sei que tem que compartilhar coisa, não compartilha e fica enchendo saco aqui na live. Tá, João, e com quem tu mora aqui do Brasil? Oi, Elias, que tu não me respondeu isso. Meu, tu viu a Raíssa Leal, mano? Já fez chapinha? Tá, eu vou fechar, gente. Eu tenho que me arrumar, tenho que escolher minha roupa. Beijo. Meu amigo, que rápido. Beijo, gente. Até depois. Eu quero tentar chegar cedo em casa e fazer isso aí. Ah, se tu quiser me responder, vai me responder. Tá, beijo. Beijo, Joãozinho. Seu gostoso.